A dificuldade não está nas ideias novas, mas em escapar das antigas. Nessa frase, se substituirmos a oração infinitiva em escapar das antigas por uma forma verbal desenvolvida, a forma correta seria. Então é importante a gente analisar isso daqui, tá? Essa questão aqui, ela cobra transposição de oração. Então nós temos uma oração subordinada, reduzida de infinitivo, tá? Neste caso aqui, ó. A dificuldade não está nas ideias novas, mas está em escapar das antigas. Então nós temos uma oração aqui reduzida de infinitivo. E se eu agora vou transformar numa forma verbal desenvolvida, isto é, numa oração subordinada desenvolvida, preciso ter uma conjunção, preciso também ter verbo conjugado em modo e tempo verbal. Aí entra naquilo que a gente comenta na aula de verbo. Olha, se você vai transpor uma forma nominal, o infinitivo, numa forma desenvolvida, isto é, conjugado em modo e tempo verbal, esse tempo tem que combinar. Dessa oração subordinada, tem que combinar com o tempo da oração principal. E é isso que a gente tem que analisar aqui. Olha só. Primeiro, vamos eliminar aquilo que está bem fora. Se eu tenho que transformar numa forma verbal desenvolvida, escapamento das antigas, no escape das antigas, isso daqui é chamado de nominalização. E às vezes a banca pede, tá? Marca a alternativa em que houve a nominalização correta, isto é, a transposição de uma oração, seja ela reduzida ou desenvolvida, num termo da oração. Aí você vai pegar o verbo e vai transformá-lo num substantivo abstrato. Tá legal? Tudo bem, ó, escapamento, escape e tal. Mas a questão pediu é a forma desenvolvida, a oração desenvolvida, isto é, com conjunção e o verbo conjugado em modo e tempo verbal. Então nós temos conjunção aqui, ok. Então, o que a banca fez? Ela colocou para você aqui, ó, tempos verbais diferentes. Então, olha só, a dificuldade não está presente no indicativo nas ideias novas, mas em que se escape presente do subjuntivo. Então, o presente do indicativo, ele combina com o presente do subjuntivo, e não com o pretérito imperfeito subjuntivo em escapasse, escapássemos. Tudo bem? Então, neste caso, nós notamos que a alternativa correta é a alternativa C. Tudo bem? Porque escape presente subjuntivo combina com o presente do indicativo. Isso, então, a gente vê também na aula de verbos, na parte, então, de combinação de modo e tempo verbal. Tá legal? Também na aula de orações subordinadas, oração subordinada substantiva, oração subordinada adjetiva, oração subordinada adverbial, a gente trabalha bastante também essa transposição. Também na aula de reescrita, porque isso aqui também é um fenômeno da reescrita, né? Você transformar o que nós temos numa frase original, numa outra frase em que há uma reescrita. Tá legal?